Mando, aê, moleque, vai lá beber água. Vai lá beber água. Vai lá, moço. Chega aí, Dudu. Não, joga água. Pera, não. Vai, segura aqui, filma eu. Aqui, ó. Não aperta nada, não. Só segura aqui, ó. Tá me vendo? Tá me vendo? Não aperta nada, não. Segura. Vou lá beber água. Fica daqui. A água tá boa, Dudu. Quer vir tomar banho? Quer sim. Tá me vendo? Uhum. Agora é tu, vai. Aí, agora o Dudu vai tomar água. Olha a cabeça, meu Chico. Bebe água. Bebe água agora. Tá boa a água. Só quer ser o Carlinho, aí. Oxi, engasgou com a água. Estamos esperando o Orlando, ó. O homem está tocado. E aí, Dudu, lavou a cabeça? Tava boa a água? Gelada! Gelada! Fala aí, Dudu.